Essa é uma das melhores geladeiras de custo-benefício de 2026. Eu comprei essa Brastemp de 385 litros e hoje eu vou te mostrar o que eu realmente gostei e o que eu não gostei dela. Fica até no final do vídeo que tem alguns detalhes que eu fui perceber só depois da compra. Resolvi fazer o vídeo após 2 meses de uso, para realmente eu ter certeza que a geladeira é de ótima qualidade e excelência. E ela passou em todos os testes. Todo mundo que vem aqui sempre elogia, porque realmente ela congela muito bem, gela muito bem, e além da estética que é maravilhosa. E o custo-benefício, que cabe no bolso de todos. Vou deixar o link aqui. Após definir o modelo, eu fui buscar o menor preço do mercado.